Olá, meus amores, bom dia! Vamos fazer a correção de matemática. Pega o livro de matemática aí, ó. Vou fazer a correção da palavra 263 a 264. Tá falando da metade. Como é? A metade, quando eu consegui a metade de alguma coisa, eu tenho que dividir por 2. Eu tenho 10 laranjas, eu quero contar metade de 10, eu divido por 2. Então, nós vamos falar sobre metade. Olha, diz aqui: leia novamente o texto acima e pinte os caminhos que você acha que Mário deu a Bruno. Quais são os caminhos? Carrinho tá aqui, cozinhando, né? Porque, ó, ele deu quantos carrinhos tem? Uma, duas, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, né? Então, era 10 carrinhos. Ele diz o quê? Que Mário dará metade dos seus 10 carrinhos para Bruno. Então, como é que eu faço para encontrar a metade? Eu tenho 10. 10 dividido por 2, que é igual. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou dividir por 2. Vou botar duas caixas aqui para mim dividir. Eu pego um, coloco aqui, a outra, coloco aqui. De novo, ó, na sequência. Uma para cá. Aí, aqui. De novo, aqui, não é? De novo aqui, de novo para cá e de novo para cá. Deu quantos? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Então, a metade de 10 é 5. Então, vai ficar 5 carrinhos. 1, 2, 3, 4, 5. Ficou 5. O que é que ele diz? Um balde tinha 4 litros de água. João usou a metade dessa água. Quantos litros foram? 4, seria o quê? 4. Dividido por 2, que é igual. 1, 2, 3, 4. Eu vou dividir por 2, né? Duas caixinhas. Um para aqui, outro para aqui, outro para aqui, outro para aqui. Então, quantos litros de água? 2, ó. 1 litro de água, ó. Quantos litros de água ele usou? Você tinha o quê? O balde tinha 4 litros de água. João usou na metade da metade desse água. Tá vendo? Aqui é a metade. É 2? Só é 2. Então, vou pegar um para aqui, pegar um para aqui. Então, quantos litros de água? 1 litro de água. Porque aqui não é a metade. A metade da nossa água, a metade era 2. Mas a metade da metade seria o quê? Porque eu dividi 2 por 2, que vai dar 1 litro de água. Aí ele diz aqui agora: Roberto está fazendo vitamina de fruta. Também estudo para 4 pessoas. Veja a receita: 8 laranjas, 6 limões, 4 copos de água, 2 colheres de mel, 2 colheres de leite. Bota e prepara. Coloca todos os ingredientes para dois bater, né? Bater bem. Depois é só servir. Escreva nos espaços abaixo a quantidade de ingredientes que Roberta faz.
meia dúzia, 6. Uma dúzia, 12. Meia dúzia, 6. Né? Nós também vamos falar aí de terço. Então, ó, metade, lembrando a metade, a metade. É quando cada vez sobrando a metade, em uma quantia, dividimos por 2. Né? A metade de 12 é 12, porque 12 dividido por 12 dá 6. Então, para se encontrar a metade, eu divido por 2. Por 2. Responder a gente.